Viemos para a sala e vamos mostrar como nós gostamos do teclado. Não quer mais gravar? Não quer mais brincar? Quer ficar com mamãe? Tá bom. Vai. Quer botar a mãozinha aqui, filha? Ela prefere aquelas teclas. Aqui, minha filha, isso. Na chuva, filha. Mexe ali, ó. Peraí, deixa a mamãe te ajudar aqui. Faz o seguinte. Aqui, ó. Aqui, filha. Filha, pega isso aqui, ó. Vem cá, vem cá. Aperta o preto aqui. Aperta desse aqui da mamãe. O da mamãe. O problema é para botar esse aqui no. Aqui. Esse aqui, ó. Que apertaria as teclas, tá vendo? Mas porque essa parte aqui é muito grande? Não dá pra botar no laptop essa aqui, porque tem que ficar entre essas teclas. E essa aqui tem que ficar na área de mais igual. Mas essa parte aqui não deixa eu botar aqui no, perto do laptop. Eu tô até tentando. Deixa eu ver se vai.
E esse aqui não tá funcionando mesmo aqui. Cara, aqui ó, aqui, aqui ó. Acho que hoje ela está tendo mais divertimento com o outro teclado que eu trouxe. Na boquinha não, filha. Give the roller ball a spin. Cadê a Sarinha? Aqui, filha. Aqui. Olha, filha, sem o fio, sem o fio, aperta uma tecla, aperta. Ai, let's play. Tá bom, deixa a mamãe guardar esse aqui e você pode usar esses aí. Livro, meu amor. Cadê os fios? Mamãe guardou os fios. É o peixe. Acabou? Acabou? Acabou, filha? Nossa! Oh, bagunça! Deixa a mamãe fechar isso aqui.